Olá, amigos de todo o Brasil, eu sou o Jura, do programa Pesca e Prosa. Vou estar dia 27 de abril viajando com a Fama Turismo lá pro Pantanal Mato Grossense. Quero contar com a presença de todos vocês, junto com meu amigo Marcelo Mioto. Faz um convite aí junto, Marcelo. Então, Jura, estão todos convidados para participar da nossa pescaria, com saída dia 27 de abril e retorno no dia 2 de maio. 4 dias maravilhosos de pesca. De pura adrenalina. Eu espero vocês. Entre em contato com a Fama Turismo. Até lá!